Alguém com carinho pediu. Já que pediu com tanto carinho, vamos juntos. Eu jamais esquecerei o meu povo. Pois ele está gravado em minhas mãos. Eu jamais esquecerei você. Órfão, te deixarei. Eu jamais esquecerei o que é meu. Eu confio, Senhor. Eu jamais esquecerei o meu povo, pois ele está gravado em minhas mãos. Eu jamais esquecerei você, órfão, não. Te deixarei. Eu jamais esquecerei o que é meu. Sinta-se nas mãos do Senhor. Sinta-se gravado, marcado, selecionado, escolhido, querido, desejado. Pode a mãe esquecer o seu filho, ou a mulher, a criança em seu seio, mesmo aí. Esquecesse, sim, ainda que esquecesse, eu jamais esquecerei o que é meu. Nós, pessoas, deixamos que entre a nossa relação, entre eu e a pessoa que eu amo, fiquem ali situados dores, tristezas, desentendimentos, frustrações. Infelizmente, somos tentados a não eliminar, a não escarafunchar, a não ir atrás da solução. Dói, assusta, amedronta. Então a gente deixaria aquele problema, aquilo mal resolvido. Que pena. O Senhor não. Graças a Deus. Nada entre nós, o Senhor. Pelo menos, da parte dele, não. E se voltarmos, a porta está sempre aberta. Aliás, quem ama deixa a porta aberta. Eu jamais esquecerei
o meu povo, pois ele está gravado em minhas mãos. Eu jamais esquecerei você, órfão. Esquecer o seu filho ou a mulher, a criança em seu seio, mesmo ainda que esquecesse. Sim, ainda que esquecesse, eu jamais esquecerei, jamais esquecerei o que é meu. Eis que te gravei nas palmas, não é na palma. Nas palmas da mão. Tens teus muros, estão continuamente. Teus muros estão continuamente diante de mim. Os meus limites. É isso que eu amo em Deus. Meus muros. Minhas dificuldades, meus limites, minhas incapacidades. Até onde eu aceito, até onde eu topo, até onde eu consigo ir. Meus limites, meus muros estão diante do Senhor. Ele não pula o muro. Ele não usa ultrapassa. Ele não viola. Desrespeita. Nele podemos confiar. Ele não ultrapassa o limite que colocamos. O limite do tempo de agora, o limite do tempo da dificuldade. Já reparou que na dificuldade nós ainda colocamos mais limites? Tentando nos proteger, a gente fecha ainda mais a porta. Pois é, teus muros estão continuamente, sempre. Os muros que tu levantastes. No momento de agora, na situação atual, os muros que você colocou, os meus muros que eu coloquei, estão agora, estavam ontem, estarão amanhã, continuamente diante do Senhor. Tem momentos que eles estão mais apertados, meus muros. Tem momentos que eu estou mais tranquilo, mais confiante. Eu alargo os meus muros, eu afrouxo as minhas fronteiras, eu estendo o meu território, eu vou em frente, estou destemido, estou bem, estou confiante. Mas tem momentos que eu fecho, aperto. Mas os teus muros, estejam onde estiver, em que distância for, do jeito que for, mais altos ou mais baixos, os teus muros estão continuamente diante de mim. Eu jamais esquecerei o meu povo,
pois ele está cravado em minhas mãos. Eu jamais esquecerei você, órfão. Mesmo ainda que esquecesse, se ainda que esquecesse, eu jamais esquecerei você. Eu jamais esquecesse, eu jamais esquecerei o que é meu. Pode a mãe esquecer o seu filho?
eu te gravei nas palmas da mão. Teus muros estão continuamente diante de mim. Gravados nas mãos do Senhor. Continuamente nas mãos, nos olhos, continuamente diante dele. Nós não conseguimos estar diante dele, mas ele continuamente consegue estar diante de nós. Mistério. Mesmo que não estejamos diante dele, ele está diante de nós. Falando segundo o que está na palavra, mesmo que não consigamos estar diante dele continuamente, nós, pela iniciativa dele, estamos continuamente diante dos seus olhos. Vou repetir. Mesmo que nós não consigamos estar sempre diante do Senhor, nós, mesmo que não consigamos estar diante do Senhor sempre, nós estamos continuamente diante dos seus olhos pela iniciativa dele. Ninguém escapa. Ninguém se perde. Ninguém se afasta o bastante para estar fora do alcance dos olhos do Senhor. Eu te gravei nas palmas de minha mão. Teus muros estão continuamente diante de mim. Só temos duas possibilidades. Só existem duas possibilidades. Darmos as costas. Deus me livre. Fecharmos os olhos. Deus me livre. Ignorá-lo. Deus me livre. Ou viver a vida diante dele. Mesmo que não consigamos estar continuamente diante dele, basta lembrar dele. Ele estará ali, olhando para os nossos muros que estão diante dele. Os dias passam, as situações vêm e vão. Altos e baixos, idas e vindas, erros e acertos. Todas as vezes que lembrarmos dele, ele estará ali. Não são olhos de um vigia, de um sentinela, de um limitador, um coordenador, um chefe. Não. Sabe quando a criança está ali brincando e a mãe está aqui olhando? Está de olho? São os olhos do Senhor. Sabe quando a criança está ali no quarto e a mãe está aqui e passa lá e escuta e monitorando? São os olhos do Senhor. Os olhos do amor estão sempre nos olhando. Basta que lembremos
Como reparar o Senhor? Basta reparar. Ele estará ali a nos olhar. Como estava ontem, como estava há pouco, como está agora. Como estará daqui para frente. Obrigado, Senhor. Levar a vida inteira, para aprender a nos deixar amar. A gente pensa que a maior lição é nós amarmos. Essa é a primeira. A segunda, mais profunda, mais exigente, mais difícil, é aprender a nos deixar amar, deixar que nos ame, deixar que cuide de nós, deixar que permaneçamos no colo, no cuidado, na mão, no abraço. A gente se inquieta, a gente... Tem hora que o abraço parece que tem espinho, a gente quer se mexer, a gente quer sair, a gente quer... Criança arteira. Nós somos. Pode a mãe esquecer o seu filho, ou é mulher, a criança em seu seio. Olha. Mesmo ainda que esquecesse, sim, ainda que esquecesse, eu confio, Senhor, eu jamais esquecerei o que é meu, jamais esquecerei. Você, eu jamais esquecerei, sim, não esquecerei, não. Aliás, não é nem questão de esquecer. Estamos sempre diante dos olhos. Sempre diante dos olhos. Não saímos nem da vista dele. Glória a Deus. Eu jamais esquecerei. Pois ele está gravado em minhas mãos. Eu jamais esquecerei você, órfão não, nem deixarei. Eu jamais esquecerei o que é meu. Pode a mãe esquecer o seu filho, ou a mulher, mesmo ainda que esquecesse, sim, ainda
serei. Jamais esquecerei. Eu jamais esquecerei você. Glória a ti. Obrigado, meu Senhor, bom pastor, Salvador.